Tem, uma mas... tem cerveja vendendo lá também? Tem é, mas é... quais são os temas, onde é que buscaram, as fantasias, que tipo de pessoa está ali, os amigos? Sim, as fantasias, as pessoas que saíram, sei lá, que horas para ele curtir, só as manifestações tem. Porque o bloco em si, ele é uma manifestação espontânea, que pode ter manifestação política, pode ter o que quiser ali. Sabe? Então tem vários aspectos que pode ser levado, não só o simples fato de dizer que 40 mil pessoas pularam, dançaram. Mas os blocos não é um fenômeno só daqui do Rio Grande do Sul, não. Renato. No Rio de Janeiro. Exato. Também. É muito forte. Não é uma reação a esse carnaval estandarizado e hipertrofiado que nós estamos falando? Eu acho os blocos. Só para ver, né? Eu acho que numa linguagem assim, a Sapucaí é para inglês ver, para estrangeiro, para turista. E o carnaval mesmo do Rio de Janeiro é o de blocos. É que tá, realmente, a grande mídia, Olinda, ela não nos traz. O carnaval de rua é uma delícia. A grande mídia não nos traz, mas o carnaval do Rio de Janeiro, o de blocos, ele reúne muito mais gente do que a Sapucaí. A Sapucaí bota menos de 100 mil pessoas lá, bota 80 mil pessoas nas suas dependências, depois tá, conta os componentes da escola de samba, mas o carnaval de blocos bota milhões de pessoas. Porque são vários blocos por toda a cidade. O Nordeste é fazer isso. Né? Sim, o Nordeste. É que o Nordeste tem outras cidades que não aparecem como carnavalescas que fazem isso, por exemplo. Laguna. Acho que é falta Laguna de criatividade é uma cidade típica de ponteiro. Né? Que dá variante. Ouro Preto. É e fora, Ouro Preto, né? Tem um carnaval fantástico. Isso. Tanto que estava uma polêmica agora que o pessoal das casas de estudante alugam também para os turistas irem. E o pessoal dos hotéis estava reclamando, tal coisa. Ouro Preto tem um carnaval fantástico. Laguna é um carnaval tradicional. E os carnavais de clubes desapareceram? Porque antes eu me recordo que era só manchete que fazia. É que são clubes apareceram. E tinha um corte. Não, é que tinha um corte. É que houve, exato, erótico, é que houve, exato, houve, acho que houve dois fatores, o outro destacou bem aqui, os clubes, porque os clubes deixaram de ser aquela diversão, porque a juventude começou a frequentar a danceteria, sabe, os clubes entraram em crise, envelheceram, exatamente, porque continua lá as comprarias, o bolão, etc, direto, mas clubes são os condomínios residenciais. Sim, as pessoas iam para o clube, hoje eu fico dentro do meu condomínio. E o outro fator, acho que tu destacou bem. Houve um momento em que algumas emissoras começaram a transmitir o carnaval, mas pelo lado erótico, o carnaval de clubes pelo lado erótico e tal. E aquilo se espalhou de tal maneira que as pessoas assim, que iam com família, disseram, não vou num baile de carnaval mesmo, isso aí, que não tenho nada a ver. Especiais, as revistas, a manchete, pós-carnaval. Não vou levar minha família nisso aqui. Então, isso aí tudo. Então, acho que esses dois fatores, enfraquecimento dos clubes e mais essa erotização, né, para não dizer, a pornografia dos bailes que mostraram. Mas eu acho que a gente podia falar um pouquinho, assim, ó, eu que já estive de vários lados do balcão, já estive, né, do lado de agência, de veículo, de cliente e tal, o momento de parar essa cobertura, onde chega o exagero, eu acho muito complicado. Eu lembro, na época que o Brizola voltou ao Brasil, do exílio, era chefe de jornalismo da Rádio Gaúcha. E foi Mendes Ribeiro para lá, Heron Vidal, mandei alguns... E lá pelas tantas, encheu o saco, gente. Até onde para isso? Então, a gente que está de um lado, assim, que tenta interpretar, vale para carnaval, para qualquer até coisa. Que ponto meu público não está saturado disso? Já foi, já viu, já falaram. Que momento eu tenho que parar isso e mudar de assunto? Eu acho muito difícil para quem está nos veículos saber isso. Será que o meu público ainda quer mais? Mas que tem uma negociação cada vez mais complexa. Tem a rigidez comercial, que às vezes, né, tem patrocínio disso, tem intervalo comercial dali, etc. Tu tem alguns compromissos. A cobertura de praia, jornal tem X páginas para botar durante o verão. Tu tem aquela rigidez ali, até onde o público não quer mais saber daquilo. Quem está decidindo isso, eu acho uma tarefa muito inglória. Verdade. Decidir, está na hora de parar, vamos mais em frente, reduz a cobertura, eu acho bem complicado. Tem também uma outra coisa que eu acho interessante, por exemplo, no caso da Boate Kiss, aconteceu isso com clareza, né, de que para além da cobertura, há um certo jornal que decide que isso passa a ser uma pauta de pressão sobre autoridades, tá, mesmo que meio que o jornal, a empresa se apropria do tema para meio que dirigir uma legislação ou coisa desse tipo. Então passou a fazer acompanhamentos. Lado bom, lado ruim, quer dizer, é fundamental, porque só assim obrigou os deputados, os vereadores, enfim, mesmo o Congresso Nacional, a discutir essa questão das legislações em torno desse tipo de casa, que ao menos tinha menor respeito, aparentemente, pelo consumidor. A legislação do país inteiro. Mas era mais do que uma cobertura, num ou no outro sentido que nós estamos falando, mas é assim, a empresa... substituição do Estado. Do poder público do Estado. Tá, mas isso mesmo também aí, tem acontecido. Onde é que é o momento de parar? Ah, pois é, não sei.
Sabe? Esse, mas uma esse tragédia é, desse porte, é uma pessoa nova, nós vamos ter que aprender. Que a presidente da República vem, que... É. Pô, todo mas, mundo... Eu acho que houve um curto-circuito, que... né? Ou seja, que é uma certa tendência da mídia, bipolaridade, maniqueísmo, onde tem que ter um culpado e tem que ter um... Né? Ou seja, na verdade, havia uma um grau de responsabilidade diluída e a mídia precisava de E que provavelmente, nomes, se não tivesse havido essa pressão, não ocorreria. Basta lembrar o caso Collor. Se não tivesse havido a pressão, por exemplo, da revista Veja, mostrando as reações do Leopoldo, depois a repercussão disso em outros meios, na mídia, na televisão, as marchas dos estudantes. Se não tivesse havido as marchas dos estudantes, não teria havido a decisão do Congresso Nacional. Na verdade, o processo é mais complexo. Eu acho que o momento de parar, eu penso, Fedriz, é no momento ou que cai na mesmice, no repetitivo, ou no momento que cai no sensacionalismo. Era isso que eu queria trazer também. Ou seja, eu acho que ou cai na mesmice, tu já não tem mais o que abordar em cima daquela tragédia, e aí daqui a pouco tu corre o risco de cair para o sensacionalismo, tá, mas aí eu queria ou te de perguntar, repetir o que tu mesmo já... Até onde está o limite da mesmice, por exemplo? Porque eu posso querer entrevistar os familiares do Pegando o Kiss. Daqui a pouco eu vou, o primo, o tio, o avô, o bisavô, a documentar a cidadezinha onde vinha aquele... Vale para o futebol, em cima de uma partida de futebol, se fica uma semana inteira discutindo, começa a partida, um acontecimento determinado, aquela coisinha. O jogador chutou com o pé meio direito, meio esquerdo. É um, até onde vai? Exatamente, mas tu vai entrevistar o vô, tu vai entrevistar o tio, mas desde que o tio traga... Desde que o tio traga... E entra essa questão. Exato, ou desde que o tio traga algo novo que não teve a mesma sensação que o vô, por exemplo. Tem que ter alguma coisa diferente. Não pode, porque os dois passaram por um drama. Se o tio perdeu a sobrinha, o avô perdeu a neta, sabe? O drama é o mesmo. Agora, se o tio, por exemplo, daqui a pouco o tio disse que perdeu, sei lá, o sentido da vida e fez alguma coisa. E também, aí também tem a questão do interesse público, até onde aquela questão pessoal também deve ser trazida à pública. Então, eu acho que o limite, eu insisto assim, acho que quando cai na mesmice ou está... beirando o sensacionalismo, acho que ali é o limite, acho que ali é a hora de repensar. Vamos fazer um pequeno intervalo, voltamos em seguida com o Mídia em Debate. O Mídia em Debate está de volta, hoje conversando com os jornalistas Antônio Hohlfeld, Renato Dornelles e Alfredo Fedrizzi, sobre a intensa cobertura de determinados assuntos pelos meios de comunicação. Bem, carnaval já tratamos bastante, temos aqui um especialista que é o Renato, mas... Temos também um outro grande evento agora, que é a Copa do Mundo. A diferença, Renato, Antônio e Fedrizzi, dos elementos que nós aplicamos na análise do carnaval, ou é quase a mesma coisa, ou é a mesma coisa a Copa? Ou tem outros atores, tem outros determinantes aí também nessa intensidade? Certamente nós ficaremos submersos agora até julho com a Copa. Eu acho particularmente que a Copa ainda vai ser mais ampla. Copa tem primeiro, eleição ainda. Eleição, primeiro, evidentemente, porque Copa no Brasil aconteceu a última em 1950 e agora em 2004. São 64 anos, né? A maior parte da população brasileira não assistiu a Copa aqui. Em segundo lugar, que o futebol é mais amplo que o carnaval. Ele tem muito mais gente, muito mais audiência, muito mais espectadores do que o carnaval. Então, eu acredito que... repercute no mundo inteiro, todos os países aqui. E a própria população brasileira, se tem uma percentagem de quantos acompanham o carnaval e quantos acompanham o futebol é muito maior que quase tudo. E interesses econômicos também, não sei. E muitos interesses econômicos. Internacionais, inclusive. Internacionais, exato. Então, eu acho que a tendência é que seja muito mais ampla ainda, muito mais prolongada essa cobertura de Copa do Mundo, se compararmos com o carnaval. Agora, esses dois episódios, aí vão ficar nesses dois só, porque não dá para generalizar. Mas no caso de carnaval de futebol, é interessante a gente chamar a atenção de uma contribuição positiva, digamos assim, que a mídia historicamente deu, começando pela imprensa, evidentemente, que foi retirar essas manifestações populares, por isso mesmo marginais, não reconhecidas, e trazê-las para um âmbito do socialmente aceitável. Foi a mídia que fez isso, Antônio? Eu acho que foi a mídia que fez lá isso. Quando eles estavam socialmente já. Não, eu acho que a mídia fez isso. Vou dizer, no caso do carnaval, eu acho que a gente tem bem claro isso. Tem a ver também com o governo. Na verdade, o governo usou a mídia. É o tempo do Getúlio Vargas, que, através do DIP, coloca o carnaval numa pauta negativa. Você não podia fazer o sambinha viva a preguiça, tinha que fazer o sambinha viva o trabalho. Mas é neste momento que começa
haver, inclusive, o patrocínio, a premiação para fazer a marchinha de carnaval, e isso vai para a Rádio Nacional transmite e vem o dia. Claro, aí tem a tecnologia, está aparecendo o disco, a coisa entra. Mesmo no carnaval, para mim, é razoavelmente claro. Acho que no caso do e depois, claro, você vai subindo. Vou te dar um exemplo bem simples. O Boi de Parintins era uma manifestação antiga, de vários anos, e que em algum momento, acho que a Bandeirantes resolveu ir lá fazer a cobertura, o SBT. Primeiro foi descoberto por uma empresa de refrigerante que descobriu. E daí, de repente, a televisão buscou. E a partir daí tem uma produção de espetáculo. Mas tem dois fatores aí que eu queria introduzir na discussão. Um deles é pesquisa. Sim, tudo bem. Ninguém vai por um acaso, claro. Os temas que permeiam, por exemplo, novela, quando surgiu lá atrás aquela novela, toda em cima de academias de ginástica, etc. e tal, pesquisas mostravam que a sociedade estava querendo se exercitar mais, fazer não sei o quê. Então, o que tu dissesse, é um que... Quem veio antes aí, né? O veículo que... quem agenda quem. Tem o acontecimento, existe lá Parintins e tal, mas no momento em que começa algum determinado comportamento da sociedade aparecer um pouquinho mais antes de virar mainstream, algum veículo vem lá e se apodera dele e acelera esse processo, põe na vitrine e acelera isso. E outro fator que eu acho que ajuda essas coisas, descobrir todos esses acontecimentos e botar na vitrine, é a proliferação de canais. Anos atrás nós tínhamos lá 5 canais de televisão, hoje em dia... Então, tem canal para cobrir todos os tipos de esporte. Então, aquele esportezinho que ficava lá de fundo de quintal, hoje tem cobertura para aquilo, porque tem um canal, ou mais, 2, 3 ou 4, que só faz esporte, tem que preencher essa grade. Tem canal só de filme, então propicia produzir mais filmes. Então, nós temos muito mais espaços para exibir isso e muito mais gente querendo patrocinar. Então, a questão de quem paga essa conta também está associado a isso, faz com que esses episódios todos... É um processo complexo. Eu acho que o Fedriz está com uma coisa que eu acho que não é contraditória com o que eu levantei. Vamos pegar a questão de esportes. Nós tínhamos Brasil em futebol. Hoje em dia, de repente, foi uma onda do basquete. Por que que foi? Pela televisão. Golfe, tudo. Vôlei. Muito pela televisão. Automobilismo. Quando se começou a mostrar na televisão, isso foi imediatamente popularizado. Né? E aí você quer entender, você então tem que começar a pesquisar, a gurizada você não vai acompanhar. Quer dizer, hoje o que, que tem de jovens querendo fazer vôlei, querendo fazer... Enfim, eu acho que a mídia tem sim esse papel. E isso é positivo, isso indiscutivelmente é positivo. Né? Eu acho que a questão... Quando, por exemplo, o Guga se torna o campeão mundial em tênis, tá? Isso a mídia deu uma dimensão... Que foi muito positivo, muita gurizada, inclusive, de escolas populares. Tá? Quer dizer, o tênis deixou de ser aquela coisa. Eu sei que eu vou desagradar muito. Uma das coisas mais chatas que tem a ver televisão. Eu concordo plenamente com o Tio Celso. Eu não aguento uma partida de tênis na televisão. Golfe é pior ainda. Ou xadrez, né? No entanto, tem canais de televisão, por exemplo, em Portugal, na Europa, tem canais de televisão que transmitem aqueles jogos de golfe o dia inteiro. Há pouco tempo tínhamos até sinuca. Não tem nada para fazer. Tínhamos até sinuca, né? Mas sinuca tem mais que eu não acho legal, que eu não acho bom, né, dessa história toda, é o preço que cobram os canais fechados. Assim. Pagamos muito acima de outros países aí. O que propicia menos gente assistir isso. Então, gente com menos renda tem dificuldade. Mas o que eu acho legal disso é que hoje tu pode ser o teu diretor de programação. Num canal aberto, eu tenho que assistir o filme no horário que o diretor de programação daquele canal estabeleceu para mim, a novela ou o telejornal. Eu tendo acesso a todos esses... Porque as mídias já não aceitaram que através da digitalização você possa mudar, né? Eles não deram essa chance. Com todos esses canais, quem tem acesso, eu quero assistir telejornal agora, nesse momento. Eu vou ligar um canal de telejornal, quero assistir um filme. Eu virei meu diretor de programação. Sobre isso nós temos agora. Ou seja, quando nós temos, ou seja, a mídia, de uma maneira geral, dá conta dos interesses da população, os mais variados e cada vez mais particulares e mais segmentados, tudo bem.